Fala galera, beleza? Começando mais um vídeo e a Andressa Suíta reapareceu no seu Instagram logo após a live do Gustavo Lima. Muita gente estava achando que ela ia aparecer durante a live, mas isso acabou não acontecendo. Mas hoje ela apareceu no seu Instagram junto com seus filhos e logo depois o Gustavo Lima também publicou alguns stories na qual dá para perceber a voz dela e também dos filhos dela atrás. Portanto, vou mostrar esse momento para vocês agora. Que eu ganhei, que coisa mais linda, muito a minha cara, né? Mãe Leoa, obrigada, amei muito. Eu vou ler, depois eu conto pra você. Ontem eu comecei a ler aqui algumas páginas e é a coisa mais fofa do mundo. Se eu não respondi, sou um vagabundo. Quanto encanto da paixão sucata cristã. Com medo de encontrar, escutando não dizer nada. E juntos não há nada a temer, pois quando aquele bom, galera, comenta aqui embaixo a opinião de vocês, comenta aqui embaixo o que vocês acharam. Dá pra ver nitidamente que os dois estão no mesmo ambiente, mas eles não quiseram aparecer durante a live e isso acabou frustrando um pouco os seus fãs. Mas é isso, comenta aqui embaixo a opinião de vocês, é isso. Valeu, falou, tamo junto, é nóis, abraço.